Deus era assim com o povo de Israel no deserto. Deus foi assim conosco esses 13 anos. Chora, que Deus te dá. Grita, esperneia, que Deus te dá. Eu não sei orar, não tem problema. Faz um gemido, Deus vai ouvir. Deus entende, porque você é criança. Você é bebê, é recém-nascido. Então, não tem responsabilidade nenhuma em você saber ou não fazer alguma coisa. Você não precisa aprender a lutar, você não precisa aprender a se defender, porque há um Deus que luta por você, há um Deus que te defende. Você não precisa aprender a buscar o seu próprio alimento, você só pode chorar, porque Deus vai te alimentar. E nós vimos isso o tempo todo, o povo de Israel no deserto, chorando, reclamando, não tem água, pam, água sai da rocha, não tem pão. Pão, pão cai do céu, não tem carne, vem codorniz, eles comem. O tempo todo o choro era a linguagem do povo de Israel. Mas o choro é uma linguagem infantil. O choro é uma linguagem de quem não sabe se expressar verbalmente. E aí chega um momento em que você deixa de ser criança. E você se torna um homem, um adulto. E Paulo fala, quando eu era menino, eu falava como menino, eu chorava. Eu sentia como menino, eu me sentia seguro se minha mãe me abraçasse, se meu pai me defendesse, eu sentia como menino, eu pensava como menino. Você sabe que o menino, a criança, ele não consegue entender que um ser 100% bom não existe, tá? Então, para o menino, Superman é 100% bom e o Lex Luthor é 100% mal. Para o menino é isso, para a criança, porque o cérebro dele não entende ainda que o 100% bem ainda pode ter um pouco de mal, ele não tem essa conexão. Por isso tem muito crente, que ainda é menino espiritual, ainda é criança espiritual, que lê a palavra de Deus com uma interpretação extremamente superficial e infantil, e acaba gerando, teorizando heresias, não porque ele é mal, não porque ele está sendo usado pelo inimigo, é porque ele é simples, inocente, e ele vê as coisas como uma criança vê. Só que chega um momento que a chave vira, e nós estamos comemorando esse momento da chave virar. E aí vai ter um problema, meu irmão, a partir de agora não adianta mais você ficar chorando, porque não vai mais cair pão do céu. Agora é hora de você começar a produzir o seu próprio alimento. Agora é hora de você ser adulto espiritual, maduro no reino. Agora é hora de você começar a entender que Deus vai te dar condições de defesa, mas você precisa aprender a se defender. Deus vai te dar fortalecimento para a guerra, mas você precisa aprender a lutar. Deus vai te dar direcionamentos, mas você vai ter que atravessar os vales e os montes. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Quando cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino. Qual que é o grande lance? É você aprender a desistir da infantilidade espiritual. É você quem tem que tomar essa decisão. Não é natural. Ou seja, não é como na vida. Na vida tudo passa. Quando eu era criança, eu tinha atitudes de criança. Quando eu cheguei a ser adulto, eu olho para trás e vejo as atitudes de criança, eu jamais vou tê-las. Se eu vejo alguém tendo uma atitude infantil, eu recrimino. Que depois que você fica adulto, você recrimina aquilo que você fez. Quando jovem você é incendiário, quando você fica adulto você é um bombeiro. Você bota fogo quando é jovem e você apaga o incêndio quando você é mais maduro. Esse é o grande lance da igreja. O grande lance é você saber que o rompimento espiritual não acontece naturalmente. Você tem que decidir. Quando eu cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino. E aqui está o grande segredo, porque a maioria não desiste. A maioria é infantil a vida inteira. A maioria segue infantil para sempre. Está 20 anos na fé, 30, 40. E tem uma mentalidade infantil espiritual. Quer sentir o que sentia na conversão. Você nunca mais vai sentir o que você sentiu na sua conversão. Ah, mas eu sinto falta de Deus me pegando no colo. Sabe por que Deus não te pega mais no colo, meu irmão? Porque agora você sabe andar. Você já pensou que legal o pastor José Maurício chegar na igreja com o Lucas, com uma fralda no Lucas? Com ele no colo. A pastora Ana dando uma madeira para ele. Está aqui, meu bebê. O que vocês vão falar? Tesouro.
vocês vão achar? Vocês vão achar que o menino tem um problema. Tem algum problema cognitivo. Fala, esse menino está com algum transtorno, tem que levar ele no médico, no psiquiatra, esse menino tem um problema. O menino tem 18 anos, o pai está carregando no colo, botou fralda nele, não ensinou ele no banheiro até hoje. Esse menino está tomando mamadeira. Vocês entendem onde eu quero chegar? É natural você ver um menino de 18 anos assim? Não é natural. Tem algum problema, concordam ou não? É natural você ver crente de 18 anos de igreja chorandinho, querendo que Jesus leve ele no colo, querendo chorar e cair pãozinho do céu? Você acha natural isso? Sabe por que a gente não pensa? Porque o rompimento é desistência, o crente precisa desistir das coisas de menino, o crente não pode imaginar que um dia vai passar, não vai passar. Se você não tomar uma atitude na sua vida e decidir ser amadurecido por Deus, e decidir abandonar as coisas de menino espiritual, e decidir crescer e ser homem, mulher de Deus, isso nunca vai acontecer. Vai passar 50 anos e você vai ser um crente infantil dentro da igreja. Eu vejo que a igreja começou a teorizar o que é espiritual e a espiritualizar o que é a teoria. Não é mais tempo de igreja infantil.